Olá, meus irmãos! Sejam bem-vindos ao canal Oração do Salmo 91. Hoje, embarcaremos em uma jornada espiritual poderosa. Descubra o incrível poder do Salmo 18, para que você consiga afastar da sua vida inimigos, inveja, maldições, pragas, fofocas e todo tipo de mal de uma vez por todas. Tenho certeza de que, até o final desta oração, você conseguirá o que precisa. Antes de começar a oração, quero agradecer por sua vida e por estar aqui hoje. Acredite em mim, nada é em vão. E se você abriu este vídeo, é porque ele tem uma mensagem especial para você. O Senhor não erra nos seus caminhos, Ele age no tempo certo. E hoje, Ele quer falar com você. Seja paciente, confie e abra o coração. Sua vitória está mais próxima do que imagina. Se você ainda não é inscrito no canal, considere se inscrever. Se possível, deixe seu like e compartilhe este vídeo com amigos e familiares pelo WhatsApp e redes sociais, para ajudar a espalhar esta mensagem de fé. Deixe agora nos comentários a seguinte frase: Senhor, afaste o inimigo e todo o mal imediatamente. Iniciemos a oração. Senhor, eu entrego a Ti o meu coração nesta oração poderosa do Salmo 18 e confesso com toda a força da minha alma: eu Te amo, porque só Tu podes me tirar da situação em que me encontro. Tu és a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador. Por isso, Te suplico agora, afasta de mim e da minha família todo tipo de mal de uma vez por todas. Expulsa a inveja que corrói em silêncio, derruba as obras de feitiçaria e de bruxaria lançadas contra nós, destrói as maldições e pragas faladas em oculto, corta toda a falsidade que se disfarça de amizade, desarma a violência e o ódio que procuram atingir a nossa casa. Que nenhum desses males encontre espaço entre nós, mas sejam lançados por terra pelo poder do Teu nome. Pai, em meio a tantas batalhas, em meio às perseguições de inimigos visíveis e invisíveis, eu encontro em Ti o meu escudo e a minha torre alta. Quando todos se levantam contra mim, quando a inveja se espalha como sombra e as bruxarias são lançadas contra a minha vida, eu clamo ao Teu nome, Senhor, e sei que estou salvo, porque Tu és digno de louvor e jamais desamparas aquele que confia em Ti. Ó Deus vivo, eu me prostro diante da Tua presença e reconheço que muitas vezes as cordas da morte tentaram me prender. As torrentes da destruição me surpreenderam e as forças do inferno se levantaram contra mim para me fazer desistir. Mas em cada aflição, em cada noite de dor, em cada madrugada de angústia, eu clamei ao Senhor e do Teu templo sagrado a minha voz foi ouvida. Meu grito de socorro subiu até a Tua presença e chegou aos Teus ouvidos, e eu sei que o Senhor se levanta em meu favor. Quando os fofoqueiros se reuniram para espalhar mentiras, quando os invejosos se levantaram para tentar me envergonhar, quando os inimigos maquinaram a minha queda, a terra tremeu, porque Tu, ó Senhor, és um Deus que não se cala. O fogo consumidor sai da Tua boca contra aqueles que praticam a injustiça, e a fumaça sobe das Tuas narinas em ira contra todo espírito de bruxaria e feitiçaria que foi enviado contra a minha vida. Eu clamo: Senhor, abre os céus e desce com Teu poder. Monta nos querubins e desliza sobre as asas do vento, trazendo justiça, trazendo libertação, trazendo vitória. Ó Deus de luz, faz com que os inimigos que me cercam sejam dispersos, que as setas que o maligno lançou contra mim sejam destruídas pelas Tuas flechas ardentes. Dissipa com os Teus raios cada obra maligna, cada palavra maldita, cada feitiço, cada encantamento que tentaram lançar contra mim e contra minha casa. Faz com que o fundo do mar apareça e os fundamentos da terra se exponham diante da Tua repreensão, ó Senhor, e com o forte sopro das Tuas narinas
Destrói todas as correntes que estavam escondidas para me prender. Senhor da minha vida, eu clamo a Ti nesta oração de libertação com o Salmo 18, porque sei que Tu estendes a mão das alturas e me seguras. Sei que me tiras das águas profundas e me livras dos inimigos que são fortes demais para mim. Sei que, mesmo quando me atacaram no dia da minha fraqueza, o Senhor foi o meu amparo. Eu declaro com fé que não estou sozinho, que não estou abandonado, porque Tu és o Deus que me dá vitória sobre todos os que me perseguem. Senhor, na força do Teu nome, eu declaro que Tu me dás total libertação, porque me amas e porque o Teu olhar de misericórdia repousa sobre mim. Não são as palavras venenosas que definem o meu destino. Não são as mãos que praticam feitiços que governam o meu caminho. Não são os inimigos que decidem os meus passos, mas é o Senhor, meu Deus, que me conduz em segurança. Tu és justo, ó Deus, e recompensas a pureza das mãos daqueles que permanecem firmes diante da Tua palavra. É por isso que nesta oração poderosa do Salmo 18, eu me coloco diante de Ti e clamo. Julga a minha causa, defende a minha vida, ergue a Tua bandeira de vitória sobre mim. Senhor, em meio aos ataques, em meio às ciladas, em meio às mentiras que me rodeiam, eu declaro que sigo os Teus caminhos e não me desvio da Tua lei. Ainda que muitos se levantem com boca suja, ainda que os fofoqueiros tentem manchar o meu nome, ainda que os invejosos se consumam em ódio contra mim, eu permaneço guardado pela Tua palavra. E sei que o Senhor me recompensará conforme a justiça, porque os Teus olhos veem o meu coração. E nesta oração forte contra inimigos e calúnia, eu suplico. Cala a boca dos fofoqueiros, desarma a língua dos invejosos, quebra as correntes da maldição que se levantaram contra mim. Ó Deus poderoso, Tu te revelas fiel ao fiel, puro ao puro, mas reages contra o perverso à altura dos seus atos. Tu és aquele que salva os humildes e abate os orgulhosos de olhar altivo. Por isso, venho clamar nesta oração de libertação. Derruba toda a arrogância que se levantou contra mim, desarma toda a prepotência que tentou me envergonhar. Mostra que és Tu quem sustenta os que confiam em Ti. Transforma, Senhor, as minhas trevas em luz, mantém acesa a minha lâmpada, para que eu nunca tropece no caminho. Com o Teu auxílio, ó Deus, eu declaro que posso vencer tropas, posso transpor muralhas, posso derrotar adversários que são mais fortes do que eu, porque o Senhor é a minha rocha e não há outro além de Ti. Tu me revestes de força, tornas perfeito o meu caminho, sustentas meus pés firmes como os da corça nas alturas. Quando eu penso que não vou resistir, quando me sinto pequeno diante dos ataques, é a Tua mão que me levanta e me dá firmeza. Senhor, nesta oração do Salmo 18, eu reconheço. Tu treinas minhas mãos para a batalha, fortalece os meus braços para resistir ao peso da guerra espiritual. Tu me dás o escudo da vitória, a Tua mão direita me sustenta e a Tua presença me exalta diante daqueles que queriam me ver no chão. Tu alargas os meus passos, abres o meu caminho e não permites que eu tropece. Por isso, hoje eu persigo meus inimigos na oração. Eu os alcanço e não recuo até que sejam derrotados pelo poder da Tua palavra. Ó Senhor, eu clamo que os meus inimigos espirituais sejam esmagados debaixo dos meus pés, que cada obra de bruxaria seja anulada, que toda maldição seja reduzida a pó que o vento leva, que toda mentira seja desfeita como lama nas ruas. Senhor meu Deus, avanço nesta oração poderosa do Salmo 18, proclamando que Tu me dás o Teu escudo de vitória, que a Tua mão direita me sustém, e que a Tua presença se inclina para me exaltar quando a vergonha tenta me cobrir. Renuncio toda bruxaria lançada contra mim.
Rejeito toda palavra de maldição dita nas sombras. Desfaço em teu nome todo laço invisível tramado por inimigos e invejosos, e declaro que a tua luz invade agora a minha casa, o meu corpo, a minha mente e os meus passos. A tua voz é trovão sobre as águas, e o teu fogo consumidor dissipa os vapores da mentira. Por isso eu clamo com fé. Levanta-te, Senhor, e faze calar toda a língua que se ergue contra mim. Que esta seja uma oração de libertação que cala fofoqueiros, quebra bruxarias e expulsa inimigos, porque tu és a minha rocha e o meu libertador. Tu, Senhor, alargas o meu caminho e não permites que os meus tornozelos se torçam. Colocas larguras sob os meus passos para que eu não vacile, ainda que a estrada seja íngreme e rude. Exponha, Pai, toda a armadilha escondida antes que eu pise. Frustra todo o tropeço preparado por fofoqueiros e falsos amigos. Neutraliza todo acordo injusto engendrado por mãos que praticam feitiçaria. Com o teu auxílio posso atacar uma tropa, e com o meu Deus posso transpor muralhas. É nessa palavra que avanço hoje. Onde eu via um paredão, vejo agora uma porta. Onde escutava ameaças, ouço promessa. Onde me cercavam sussurros de derrota, o teu espírito sussurra vitória. Esta é uma oração forte contra a inveja e maldições, e eu decreto, no poder do teu nome, que toda trama organizada para me atrasar seja dissolvida como névoa ao nascer do sol. Treina, ó Deus, as minhas mãos para a batalha e os meus braços para vergar o arco de bronze. Treina meus joelhos para permanecerem dobrados quando a pressão aumentar. Treina meu coração para não se contaminar quando a provocação chegar. Faze de mim homem de firmeza e de compaixão, mas incapaz de negociar a verdade. Veste-me com a couraça da fé. Firma em minha cabeça o capacete da salvação. Coloca na minha mão a espada do Espírito para cortar pela raiz toda mentira. Que esta oração poderosa se torne disciplina de guerra espiritual. Que eu não responda ao mal com mal, mas com autoridade. Que eu não aceite rótulos, mas vista a identidade de filho. Que eu não me curve diante de ameaças, mas permaneça de pé na tua palavra, porque a tua palavra é provada e perfeita, e tu és escudo para todos os que em ti se refugiam. Eu persigo os meus inimigos no campo da oração e os alcanço, e não volto até vê-los prostrados. Não falo de pessoas, mas de estruturas malignas que se ergueram para me atrasar, pensamentos opressores que tentaram me aprisionar, pactos de fofoca que buscaram manchar o meu nome, dardos inflamados que miraram a minha esperança. Em nome de Jesus, eu os esmago, e eles não conseguem levantar-se. Jazem debaixo dos meus pés, porque tu, Senhor, soprastes do teu nariz, e a tua repreensão varreu as resistências. Reduz a pó toda a palavra maldita que lançaram contra mim. Transforma em lama de rua tudo o que ergueram para me humilhar, e que meus pés, firmados na rocha, não escorreguem quando a inveja vier como enchente. Eu declaro pública e espiritualmente: toda bruxaria cai, todo feitiço quebra, toda acusação cala diante do teu juízo. Quando os que escolheram a violência gritarem por socorro, não haverá quem os salve. Quando clamarem a ti com arrogância, não lhes responderás, porque zombaram da tua luz e amaram as trevas. Eu, porém, me coloco do lado da humildade, reconhecendo meus limites e pedindo que a tua graça me guarde do orgulho, mantendo meu coração quebrantado para ouvir a tua voz. Salva, Senhor, os que são humildes, e abate os de olhos altivos que tramam o mal. Impede-me de revidar com a mesma moeda. Dá-me boca sábia para responder com verdade. Confere-me espírito excelente na adversidade. Transforma minhas trevas em luz e mantém acesa a minha lâmpada. Que eu seja farol na tempestade e não fagulha de discórdia. Que eu seja testemunha
e não eco de fofoca, que eu seja ponte e não obstáculo, que eu seja resposta e não ruído. Tu me livraste de um povo em revolta e fizeste-me cabeça de nações. Não busco título nem trono, busco cumprir o propósito que me deste. Que a autoridade que procede de ti governe primeiro o meu próprio interior. Governe o medo com a fé. Governe a pressa com a sabedoria. Governe a ansiedade com a confiança na tua providência. Ensina-me a governar as finanças com diligência e generosidade. A governar a língua, para que eu não me torne acusador. A governar a agenda para priorizar a tua presença e a tua vontade. Dá-me estratégia para o trabalho, prudência nas decisões, coragem para dizer não, quando o sim me afastaria do teu caminho. Que esta oração de proteção cerque minha família, minha saúde, meus projetos e minhas alianças, blindando-nos de conselhos perversos e associações tóxicas. O Senhor vive. Bendita seja a minha rocha. Exaltado seja Deus, o meu Salvador. Tu és o Deus que, em meu favor, executa justiça. Faz-me triunfar sobre agressões. Livra-me de homens violentos e desfaz alianças obscuras. Tu cortas comparações que corroem. Silencias boatos que ferem e fechas portais de feitiçaria que tentavam sugar a minha energia e a minha paz. Levanta muralhas de fogo ao redor da minha casa, sela as portas com o teu sangue e envia teus anjos ministradores para guardarem entrada e saída. Onde havia insônia, dá descanso. Onde havia pânico, dá sobriedade. Onde havia confusão, dá direção. Onde havia paralisia, dá movimento. Eu declaro que esta oração forte do Salmo 18 ergue um estandarte de santidade sobre a minha história. E, sob esse estandarte, nenhuma seta encontrará endereço. Eu te louvarei entre as nações e cantarei louvores ao teu nome, porque tu dás grandes vitórias aos teus filhos. Trago à tua presença feridas que ainda sangram, palavras de humilhação que escutei, olhares de deboche que suportei, portas que se fecharam sem explicação, atrasos que consumiram tempo e recursos. Toma tudo em tuas mãos e converte em testemunho. Onde houve afronta, dá honra. Onde houve cerco, abre caminho. Onde houve atraso, libera a aceleração. Onde houve prejuízo, libera restituição. Que os que me observam para o mal vejam a tua bondade invadir meu cotidiano. Que percebam que foste tu quem me tirou de águas profundas, quem estendeu a mão do alto, quem me libertou de adversários mais fortes do que eu. E quando perguntarem como aconteceu, terei uma só resposta: o Senhor vive, e a sua mão direita me sustentou. Eu decreto, em nome de Jesus, que esta é uma oração contra inimigos, inveja e maldições com efeito presente. Toda fofoca é calada no nascedouro. Toda língua que se levanta contra mim em juízo é desmascarada e envergonhada pela verdade. Toda obra das trevas que operava nas sombras é trazida à luz do teu juízo. Cada acordo injusto é interrompido, cada intenção dupla é revelada, cada seta mental perde o veneno, cada cansaço se transforma em vigor, cada noite sem dormir se transforma em vigília frutífera. Eu me posiciono no lugar da fé e da obediência, e sob esse posicionamento, o teu Espírito me guia com firmeza. Não retrocederei, não negociarei o chamado, não entregarei a paz que tu me deste. Senhor, os inimigos que me cercam são astutos. Alguns se levantam de forma aberta, outros se escondem na escuridão, lançando bruxarias, tramas ocultas, mentiras e fofocas para me derrubar. Mas eu me agarro à promessa que está escrita. Tu me revestes de força e tornas perfeito o meu caminho. Ó Deus vivo, eu clamo. Entra agora nas áreas onde eu não consigo entrar. Quebra cadeias invisíveis que tentam me aprisionar.
desmonta as armadilhas que foram escondidas debaixo dos meus pés e transforma toda cilada em testemunho de libertação. Tu tornas os meus pés ágeis como os da corça, ó Senhor, e me sustentas firme nas alturas. Por isso eu não temo a subida íngreme, não temo a jornada difícil, porque sei que tu me elevas para lugares altos, acima das acusações e dos insultos, acima das palavras venenosas lançadas pelos fofoqueiros, acima dos ataques espirituais preparados contra mim. Eles tramam no secreto, mas o teu olhar tudo vê. Eles lançam maldições, mas o teu sangue já me cobriu. Eles preparam mesas de derrota, mas tu preparas para mim mesa de vitória na presença dos meus adversários. Eu clamo, nesta oração de libertação espiritual, cala as vozes mentirosas, silencia os acusadores, derruba os altares de feitiçaria que foram erguidos contra mim e transforma cada maldição em bênção sobre a minha vida. Senhor, o teu Espírito me treina para a batalha. Quando penso que estou cansado demais para lutar, tu me renovas. Quando sinto que as forças se esvaem, tu me ergues. Quando vejo o inimigo triunfando, tu me mostras que a guerra já está vencida em ti. Por isso, eu oro nesta oração forte contra inimigos. Quebra, Senhor, cada arco de bronze erguido contra mim. Desmonta cada flecha inflamada que foi lançada contra a minha mente. Destrói cada obra maligna que foi feita para me confundir e transforma a minha fraqueza em força. Tu me dás o teu escudo de vitória, e não importa quantos se levantem, eu sei que caem diante da tua presença. Eu sigo a palavra que diz: tu me sustentas pela tua mão direita e desces ao meu encontro para me exaltar. Não quero exaltação de homens, não busco palmas passageiras. Eu quero a exaltação que vem de ti, ó Senhor, porque sei que quando tu me ergues, ninguém pode me derrubar. Quando tu decides abrir a porta, ninguém pode fechar. Quando tu decides libertar, ninguém pode aprisionar. Por isso eu oro nesta oração contra a inveja, bruxaria e maldições. Abre o meu caminho, Senhor, e não deixes que os meus tornozelos se torçam. Afasta os invejosos que desejam ver a minha queda. Neutraliza a língua dos fofoqueiros que planejam a minha vergonha. Desarma os feitiços que tentam bloquear a minha prosperidade e fecha definitivamente toda a porta que o inimigo usava para tentar entrar. Senhor, eu persigo os meus inimigos em oração e os alcanço, e não volto até vê-los destruídos pelo poder da tua palavra. Não me refiro a homens de carne e osso, mas às forças espirituais que operam por trás das intrigas, as setas malignas que se disfarçam de oportunidades, as correntes que se disfarçam de amizades. Eu as esmago em teu nome e não podem mais se levantar, porque jazem debaixo dos meus pés pela autoridade que vem do teu Espírito. Eu declaro: nenhuma bruxaria terá poder sobre mim, nenhuma palavra de derrota encontrará morada em meu coração, nenhuma fofoca terá força para manchar o meu nome. O Senhor é o meu juiz, e diante dele eu sou sustentado. Quando os que me odeiam clamarem por socorro, não haverá quem os salve, porque escolheram caminhar nas trevas. Quando clamarem a ti em soberba, não ouvirás, porque amaram a mentira e rejeitaram a verdade. Mas eu escolhi teu caminho, escolhi a tua palavra, escolhi o teu amor. E é por isso que sei que tu me recompensas conforme a minha justiça e a pureza das minhas mãos diante dos teus olhos. Senhor, torna puro o meu coração, para que eu não seja vencido pelo rancor. Torna firme a minha mente, para que eu não seja escravo do medo. Torna forte a minha fé, para que eu não seja prisioneiro da dúvida. Eu os reduzo a pó no poder do teu nome, e esse pó o vento leva. Eu os piso como lama das ruas, e nada sobra de suas tramas. Senhor,
eu clamo para que a mesma autoridade que Davi declarou neste salmo seja também sobre mim. Que eu seja fortalecido para resistir a todos os ataques. Que eu seja guardado para não me corromper com as práticas do mundo. Que eu seja firme para permanecer fiel, ainda que todos ao meu redor escolham o caminho da injustiça. Tu és a minha fortaleza, Senhor. Tu és o meu escudo. Tu és a minha luz. E nesta oração poderosa do Salmo 18, eu proclamo que não temerei, porque o Senhor vive e reina sobre mim. Tu me livras de um povo em revolta, ó Deus, e fazes de mim cabeça onde eu era cauda. Tu me ergues em lugares onde eu não tinha voz. Tu me concedes favor onde antes havia rejeição. Estrangeiros se submetem a mim, não porque eu seja forte em mim mesmo, mas porque a tua presença vai adiante e prepara terreno. O que parecia inalcançável se torna possível. O que parecia fechado se abre. O que parecia perdido se encontra. O que parecia morte se transforma em vida. Senhor, eu oro nesta oração de vitória. Que todos os que tentam me resistir percam a coragem. Que tremam diante do teu poder. Que saiam de suas fortalezas e se dobrem diante da tua glória. Exaltado seja o Senhor. Bendita seja a minha rocha. Glorificado seja o Deus da minha salvação. Tu és o Deus que executa vingança em meu favor, que sujeita nações e principados debaixo dos meus pés, que me livra de inimigos e me concede triunfo sobre agressores. Tu és o Deus que me guarda dos homens violentos, que quebra alianças de destruição e me dá segurança em meio à batalha. Senhor, o meu louvor é para ti, a minha vida é para ti, o meu coração é teu. E nesta oração forte contra inimigos, eu declaro: não há poder maior que o teu, não há nome mais alto que o teu, não há libertação verdadeira fora da tua presença. Por isso, eu canto louvores ao teu nome, Senhor, porque sei que tu dás grandes vitórias ao teu ungido. Sei que me amas com amor eterno. Sei que não me abandonas. Sei que transformas o mal em bem e as lágrimas em colheita de alegria. Que cada palavra desta oração do Salmo 18 seja como incenso agradável diante de ti, que suba ao teu trono e mova os céus ao meu favor. Que as muralhas caiam, que os grilhões se quebrem, que as correntes se rompam, que as vozes se calem, que os feitiços se dissolvam, que os inimigos se dispersem, que os fofoqueiros sejam confundidos, e que eu permaneça firme, porque o Senhor é a minha rocha eterna. Senhor, continuo diante da tua presença nesta oração poderosa do Salmo 18, reconhecendo que é a tua mão que me sustenta, é o teu escudo que me protege, e é a tua voz que cala todos os ruídos da perseguição. Eu sei que as forças do mal não descansam, que os invejosos continuam a maquinar, que os fofoqueiros procuram ocasião para me difamar, que as bruxarias são lançadas com ódio para tentar enfraquecer a minha fé. Mas eu me revisto da verdade da tua palavra, que declara que tu és a minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, a torre alta que me protege e o escudo que me guarda. E neste clamor eu peço: cerca-me, Senhor, com o fogo da tua presença, e transforma esta oração de fé em um muro intransponível contra todo ataque que tenta me destruir. Senhor, eu não confio nas minhas próprias forças, porque sei que sou frágil diante dos inimigos que se levantam com poder humano ou com forças espirituais das trevas. Mas eu confio na tua palavra, que é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Sei que o teu Espírito me treina para a batalha, me prepara para resistir às tentações e me dá armas espirituais que nenhum inimigo pode derrotar. Tu me dás coragem quando o medo me assombra, me dás paz quando a guerra me cerca, me dás esperança quando tudo parece perdido,
É por isso que nesta oração contra a inveja, maldições e feitiçarias eu declaro: não vencerei pelo meu braço, mas pelo teu poder, ó Senhor, porque a tua palavra permanece para sempre, e os que confiam em ti jamais serão envergonhados. O inimigo tentou me prender com laços invisíveis, armou emboscadas no silêncio da noite, usou bocas para fofocar e me difamar, levantou pessoas para tentar manchar o meu nome e até lançou trabalhos de feitiçaria para me enfraquecer. Mas eu clamei a ti, Senhor, e do teu templo ouvistes a minha voz. Minha oração chegou aos teus ouvidos, e tu desceste em meu favor. Tu dispersaste os inimigos com as tuas flechas, quebraste os laços da morte que tentavam me prender, abriste o céu e vieste com poder, montado sobre os querubins, descendo com trovões e raios que confundiram todos aqueles que se levantaram contra mim. Senhor, eu te glorifico porque sei que já tenho vitória no teu nome. Tu me deste força para o combate, e mesmo quando pensei que não resistiria, tu me firmaste de pé. Tu colocaste em fuga os que me odiavam, e eles não puderam mais me tocar. Tu esmagaste sob os meus pés aqueles que tramaram contra mim, e os reduziste a pó que o vento leva. Eles gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse, porque a mão deles estava manchada de maldade. Eles clamaram ao Senhor, mas não receberam resposta, porque zombaram da verdade e amaram a mentira. Mas eu, ó Deus, escolhi andar nos teus caminhos, escolhi guardar os teus decretos, escolhi me afastar do mal. Por isso sei que o Senhor me recompensa, conforme a pureza das minhas mãos e a sinceridade do meu coração. Senhor, eu oro nesta oração de libertação espiritual e declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Que cada língua que se levantar em juízo contra mim seja condenada. Que cada palavra lançada para me destruir se volte ao pó. Que cada bruxaria lançada contra mim seja queimada pelo fogo do teu espírito. Que cada inveja direcionada a mim se transforme em bênção multiplicada. Que cada fofoca dita para me humilhar seja silenciada e envergonhada diante da tua justiça. O Senhor é o meu advogado, o meu juiz, o meu defensor, e em ti eu me refugio, sabendo que a minha vida está escondida sob as tuas asas. Tu me livraste de povos em revolta, de adversários mais fortes do que eu, de homens violentos que me atacaram no dia da minha aflição. Tu me ergueste e me deste vitória onde antes havia apenas derrota. Tu me colocaste em posição de honra, onde antes havia vergonha. Senhor, eu sei que os estrangeiros se submetem a mim, que os que me ouviam apenas para zombar agora se calam, e que todos aqueles que conspiravam contra mim perderam a coragem diante da tua glória. Tremendo, saem das suas fortalezas, porque o teu poder é inigualável, e diante da tua presença não há espaço para o mal permanecer. Bendito seja o Senhor, a minha rocha eterna. Exaltado seja o Deus da minha salvação. Tu és o Deus que executa vingança em meu favor, que me guarda de ataques mortais, que me livra das mãos dos inimigos, que me protege das palavras dos fofoqueiros, que anula os feitiços dos invejosos e que quebra as maldições que foram lançadas contra mim. Tu és o Deus que me dá grandes vitórias e que não me abandona, mesmo quando todos me viraram as costas. És tu quem me conduz e me sustém. És tu quem me dá descanso e me dá coragem. És tu quem me exalta e me cobre com a tua graça. Senhor, eu louvo o teu nome e proclamo que a minha vida pertence a ti. Nada pode me separar do teu amor, nem a fofoca, nem a inveja, nem a bruxaria, nem os inimigos que me cercam. Tudo isso cai por terra diante do teu poder. E nesta oração forte do Salmo 18, eu declaro: serei testemunha viva da tua fidelidade. Onde houve dor, haverá cura.
Onde houve escassez, haverá abundância. Onde houve perseguição, haverá exaltação. Onde houve humilhação, haverá honra. Onde houve mentira, haverá verdade. Porque tu és o Deus que transforma, o Deus que restaura, o Deus que cumpre promessas e o Deus que me faz triunfar. Senhor, elevo a Ti este último clamor nesta oração poderosa do Salmo 18, com a certeza de que Tu és o meu libertador e que não há outro Deus além de Ti. Tu és a rocha que me sustenta quando o mundo tenta me desmoronar. Tu és a fortaleza que me guarda quando a guerra me cerca. Tu és a luz que dissipa as minhas trevas e o escudo que protege a minha vida contra os ataques do inimigo. Eu não caminho pelas minhas próprias forças, mas seguro nas Tuas mãos, porque sei que és Tu quem me conduz em segurança e quem me dá vitória diante de todos os inimigos que se levantam. Senhor, eu já vi a Tua mão agir em momentos impossíveis. Já senti a Tua presença em dias de aflição. Já ouvi a Tua voz no silêncio da madrugada, quando pensei que estava sozinho. Eu já vi muralhas caírem, correntes se romperem e portas se abrirem diante de mim, porque o Senhor se levantou em meu favor. Por isso, nesta oração de libertação espiritual, eu declaro: não há bruxaria que resista ao Teu poder. Não há fofoca que sobreviva ao Teu julgamento. Não há inimigo que permaneça de pé quando o Teu sopro de justiça se manifesta. Tu és o Deus que dispersa os adversários com as Tuas flechas, que derrota os que tramam contra mim com os Teus raios, que transforma em pó os que maquinaram a minha queda. Ó Deus vivo, eu me coloco sob a autoridade da Tua palavra e declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Tu me revestes de força para o combate. Tu me dás estratégia para a batalha. Tu me fortaleces para permanecer firme quando todos esperam a minha queda. Tu me ergues diante daqueles que zombaram de mim. Tu me exalças diante daqueles que me difamaram. Tu me honras diante daqueles que lançaram inveja contra a minha vida. Senhor, eu clamo que toda boca que me acusou seja silenciada, que toda língua que me difamou seja confundida, que todo feitiço lançado contra mim seja queimado pelo fogo do Teu Espírito. Senhor, os inimigos me cercaram, os invejosos me provocaram, os fofoqueiros me humilharam, mas em todos esses momentos o Senhor foi a minha força. Quando os laços da morte me alcançaram, o Senhor me tirou das águas profundas. Quando os adversários eram fortes demais para mim, o Senhor foi o meu amparo. Quando as trevas tentaram me consumir, o Senhor transformou as minhas noites em luz. Por isso, nesta oração forte contra inimigos e maldições, eu declaro que não viverei mais em medo. Não serei mais escravo da dúvida. Não andarei mais em derrota, porque o Senhor me libertou e me deu vitória completa. Tu és o Deus que me coloca sobre os montes altos, que me sustenta quando o caminho é estreito, que me ensina a andar em retidão, mesmo quando todos se desviam. Tu és o Deus que trata com justiça, que recompensa a fidelidade e que jamais deixa de cumprir suas promessas. Senhor, eu oro. Fortalece os meus pés, para que eu não escorregue. Fortalece a minha mente, para que eu não me confunda. Fortalece o meu coração, para que eu não desanime. Fortalece a minha fé, para que eu não desista. Que a Tua presença seja constante em mim. Que a Tua graça me envolva. Que a Tua glória seja o meu manto e que a Tua palavra seja a minha arma. Bendito seja o Senhor, a minha rocha eterna. Exaltado seja o Deus da minha salvação. Tu és o Deus que me guarda dos inimigos visíveis e invisíveis. Tu és o Deus que cala a boca dos fofoqueiros. Tu és o Deus que quebra os laços da bruxaria. Tu és o Deus que expulsa os invejosos do meu caminho. Tu és o Deus que me cobre com vitória e me sustenta com amor. Por isso, eu não temo mais o amanhã, porque sei que o Senhor está comigo. Eu não temo as palavras malditas,
Porque sei que o Senhor é a minha defesa. Eu não temo os ataques das trevas, porque sei que o Senhor é a minha luz. Senhor, eu proclamo que a minha vida é um testemunho do teu poder. Onde havia vergonha, agora há honra. Onde havia derrota, agora há vitória. Onde havia humilhação, agora há exaltação. Onde havia silêncio de dor, agora há cântico de louvor. Tu me deste grandes vitórias, ó Senhor, e eu cantarei louvores ao teu nome entre as nações. Tu és bondoso com os teus filhos, és fiel aos que te buscam, és justo ao julgar, és misericordioso ao restaurar. E nesta oração poderosa do Salmo 18, eu declaro que toda a minha casa está debaixo da tua proteção. Toda a minha família está coberta pelo teu sangue. Toda a minha história está firmada em ti. Senhor, que os céus e a terra saibam. O Senhor vive e reina. O Senhor é a minha rocha. O Senhor é o meu libertador. Que os invejosos vejam a tua bênção sobre mim. Que os fofoqueiros vejam a tua justiça me defendendo. Que os inimigos vejam a tua vitória brilhando sobre a minha vida. E que eu jamais deixe de louvar, jamais deixe de agradecer, jamais deixe de proclamar que tu és o meu Deus, fiel, justo e verdadeiro, ontem, hoje e para sempre. Se você orou comigo até aqui, creia. Esta oração poderosa do Salmo 18 já começou a agir na sua vida. Não foi por acaso que você chegou até este momento. O Senhor já está quebrando as bruxarias, expulsando inimigos e calando os fofoqueiros que se levantaram contra você. Se você sentiu a presença de Deus, escreva nos comentários com fé: Senhor, tu és a minha rocha e a minha vitória está chegando. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de libertação, porque quando você planta fé na vida de outra pessoa, Deus multiplica milagres na sua vida também. E se esta é a sua primeira vez aqui no canal, inscreva-se e ative as notificações. Aqui nós não oramos por costume. Nós oramos por milagres, por libertação e por vitória. Que o Senhor te cubra, te proteja e te dê paz, hoje e sempre. Amém.